galera, bem-vindo ao canal da Oficina Yamaha Racing. Estamos aí com uma NMAX. Ela tá com um barulho bem estranho no motor. A gente ainda não sabe o que é. O proprietário falou que já levou na oficina, olharam o CVT e falaram que não era o CVT. Então a gente às vezes ficou desconfiado, escuta, às vezes quebra o catalisador. Trocamos o escapamento, trocamos outro e nada. O barulho continuou o mesmo. Então, por mais que ele falou que já mexeu no CVT e não é, a gente vai abrir o CVT para conferir, né? O que pode ser. Então, o barulho não parece ser o motor batendo nem nada assim, mas vai saber, né? Então vamos desmontar o CVT para a gente poder ter uma noção. E aí, galera, nossa NMAX. Tiramos aqui o CVT, o barulho aumentou. Falei, caramba, tava fazendo um eco, aí o barulho ficou mais acentuado, né? Mas ligamos sem aqui e não era barulho na correia. Desmontamos a ventoinha do outro lado também, não era problema. Aí fomos desmontar o comando de válvulas. E olha que beleza, hein? Ó, o rolamento do comando. Tá faltando logo umas 8 esferas, ó. Então vamos ter que desmontar esse comando, ver se a gente acha onde foi parar as bolinhas aqui, pedaços de metal. E o problema da moto, aquele barulho lá que nunca vai aparecer, um rolamento do cabeçote. O barulho era bem evidente na roda de trás, atrás. Parecia que era uma coisa solta, nunca que a gente ia imaginar que era um rolamento. E scooter tem dessas, né? O barulho aqui em cima, na parte da frente, o barulho vai lá para trás. O problema aqui na frente e o barulho bem evidente na roda traseira, lá atrás. O barulho parecia uma coisa solta, parecia escapamento. E tá aqui o problema. Então vamos tirar esse rolamento daí, tirar o comando. Não é nada fácil mexer na NMAX, a Yamaha. Para variar, não ajuda o reparador na hora de mexer. Então para tirar essa corrente, o tensor da corrente de comando bem ruim. A tampa aqui já fica com a bomba de água para regular a válvula, é um inferno. Então é bem ruim a manutenção da NMAX. Vamos ver agora para tirar esse comando daí se vai ser fácil. Vamos tirar o comando, trocar o rolamento e ver se resolveu o problema. Fala aí, galera, montamos a NMAX. A gente trocou o rolamento do comando, né? A gente pede desculpa que tá uma correria aí, fim de ano, e não deu para filmar todo o processo. A gente aproveitou, fez uma revisão, né? Limpamos todo aqui o CVT. A gente mediu tudo, a correia estava boa, a polia boa, os roletes bons. Então não precisou trocar nada. Então o cliente também aproveitou que a moto estava desmontada, fez uma revisão, trocou a caixa de direção, estava péssima. Trocou o fluido da suspensão de bengala, né? Estava bem ruim, nunca tinha sido trocado. Então limpamos o corpo de injeção e a gente ligou a moto e o barulhinho redondo, né? Sem problema nenhum. Faz um barulho um pouco a mais, caso ficar sem a tampa, né? Mas aquele barulho lá sumiu. Aqui a gente ainda nem passou os cabos ainda como é que funciona o CVT, né? CVT funcionando direitinho, tudo beleza. Então agora a gente vai montar, dar uma lavada nela, que a bichinha tá suja. A gente limpou bem aqui o CVT, todas as peças desmontadas, limpou a tampa. Então agora a gente vai montar, colocar o cabo do acelerador, a caixa, vai trocar o filtro de ar, vamos trocar os fluidos de freio, dianteiro, traseiro, tá aí para ver a cor deles, tá bem ruim. Vamos usar o Motul 5.1. Aqui na bengala a gente usou o Motul Fork Oil 10. Aqui na líquido de arrefecimento usamos o Motul Motocool. No óleo do motor, não usamos Motul, porque é Motul de scooter. Os produtos Motul não são baratos, mas o de scooter é um preço bem acima, então usamos o
Yamalube MB, né, que é de scooter, 1040, o novo Yamalube de scooter. MB é diferente do M62. M62 é uma proteção dos discos de embreagem, né, para proteger o disco. Então, o óleo scooter MB, ele é para moto que não tem disco de embreagem. Então, ele vai privilegiar a lubrificação, a economia de combustível. Ele não precisa ter um aditivo que vai ter o atrito dos discos, né? Então, para scooter, usar óleo, o Jaso MB é mais legal, né? Jaso MB. Então, esse óleo Yamalube é muito bom. A Motul tem também o seu MB, tem até uma linha grande de viscosidades, mas acaba que é caro, é quase R$60 um litro do óleo. Então, não sei se vale a pena, né? Esse aqui é o mesmo preço do Yamalube 1040 normal. Vale a pena usar o MB. Beleza? Então vamos montar, lavar ela e a gente volta com ela finalizada aí. Valeu, galera. E aí, galera, tá aí nossa NMAX finalizada. A motinha ficou parecendo 0 km. Vou mostrar aqui o final de revisão. A gente pede desculpa novamente. Muito corrido, final de ano. Motos acumuladas aí, não deu pra fazer um vídeo bem detalhado, mas a moto entrou por causa desse rolamentinho aqui. Eu nem lembro se eu mostrei como é que ele ficou. Ó, o estado do rolamento que fica no comando. Então, o rolamento fica no comando, fica aqui em cima, né? Fica no meio da moto aqui. E o barulho vinha da parte de trás e parecia do lado do escapamento, ao contrário. Então o scooter tem essas peculiaridades, né? O barulho é de um lado, o defeito é de um lado, mas você vai sentir um sintoma do outro. O barulho fica do outro lado. E um barulho nada a ver. Não parecia... Nunca ia falar que era o rolamento, porque o barulho parecia um escapamento solto. Era um barulho totalmente diferente. Então, a NMAX é um motor bem complexo. Ele tem um sistema ali. Depois no outro vídeo tá fazendo o motor, vou mostrar de melhor como é que funciona o sistema da válvula variável, né? Ela tem 2 cames do comando de admissão. Então um came que é mais longo, tem maior duração, a injeção vai definir a estratégia de determinada RPM e acionar essa válvula. Isso aí para privilegiar o torque em baixa e ter um desempenho melhor em alta, para não perder. Então no próximo vídeo a gente vai estar falando disso aí da NMAX. Então mostrando para vocês final de revisão, entregando a moto. Gosto sempre de deixar bem claro tudo que a gente trocou, que a gente utilizou. O cliente quiser levar as peças velhas dele, as peças são deles, né? Ele pagou. Então o rolamento a gente colocou original, ele era Koyo. Tá aqui a referência dele, Koyo, e o novo agora vem como NSK. Então olha o que a gente achou no filtro de óleo dela. Sim, a NMAX tem filtro de óleo, fica lá embaixo. Ele é lavável, né? Então a gente usou na suspensão o Motul Fork Oil 10, arrefecimento Motocool, filtro de ar original, rolamento original, junto à tampa de válvula original, vela original, os legisladores do CVT original. Reparem na injeção, a gente usou o Beda Motors, isso é muito bom. E a caixa de direção a gente usou Hug, que é original, é muito caro. Aí galera, então, voltando aqui pra moto, vou mostrar pra vocês o barulhinho da moto. Ficou barulhinho de zero. Ó, tava um barulho bem feio, né? Então agora tá certinho, barulhinho. A motinha tá zero. Ficou bem boa de andar, tava muito ruim por causa da caixa de direção. Scooter sempre tem que estar fazendo revisão na suspensão dianteira. O óleo, a capacidade é pequena, então o óleo vence mais rápido. Caixa de direção tem que lubrificar, ajustar. Tava com um calo muito ruim, muito grande, tava ruim de andar. Então, motinha finalizada, ficou muito boa. O dono aproveitou, era só o barulho, né? A moto entrou por causa do barulho. Aí o dono aproveitou e já fez a revisão, aproveitou, porque a motinha estava bem ruim de andar. E agora tenho certeza aí que ele vai
gostar da moto. Ele tá falando em vender, acho que ele não vai vender mais não, viu? Porque a motinha ficou zero. Beleza? Então, galera, muito obrigado aí. Quem gostou do vídeo, curta o vídeo, se inscreva no canal. Nossa página no Facebook e Instagram. Segue aí a oficina. 2020 aí eu prometo que vamos melhorar esse canal no YouTube aí. E valeu, segue a gente.